Dentro de breves momentos, vamos dar início a esta celebração da Eucaristia. Durante a celebração, deve manter-se a distância de segurança uns dos outros, exceto entre os que vivem na mesma casa. Chama-se a atenção para as indicações da equipa de vigilantes e de acolhedores. De pé, vamos dar início a esta celebração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória.
glória a Deus nas alturas. E paz na terra aos homens, por ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Senhor, que fizestes consistir a plenitude da lei no vosso amor e no amor do próximo, dai-nos a graça de cumprirmos este duplo mandamento para alcançarmos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Livro da Sabedoria. Disseram os ímpios: armemos ciladas ao justo, porque nos incomoda e se opõe às nossas obras. Censura-nos as transgressões à lei e repreende-nos as faltas de educação. Vejamos se as suas palavras são verdadeiras, observemos como é a sua morte. Porque se o justo é filho de Deus, Deus o protegerá e o livrará das mãos dos seus adversários.
provemo-lo com ultrajes e torturas para conhecermos a sua mansidão e apreciarmos a sua paciência. Condenemo-lo à morte infame, porque, segundo diz, alguém virá socorrê-lo. Palavra do Senhor. Leitura da Epístola de São Tiago. Caríssimos, onde há inveja e rivalidade, também há desordem e toda a espécie de más ações. Mas a sabedoria que vem do alto é pura, pacífica, compreensiva e generosa, cheia de misericórdia e de boas obras, imparcial e sem hipocrisia. O fruto da justiça semeia-se na paz, para aqueles que praticam a paz. De onde vêm as guerras? De onde procedem os conflitos entre vós? Não é precisamente das paixões que lutam nos vossos membros? Cobiçais e nada conseguis,
Então assassinais, sois invejosos e não podeis obter nada. Então entrais em conflitos e guerras. Nada tendes, porque nada pedis. Pedis e não recebeis, porque pedis mal. Pois o que pedis é para satisfazer as vossas paixões. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e os seus discípulos caminhavam através da Galileia. Jesus não queria que ninguém o soubesse, porque ensinava os discípulos, dizendo-lhes: o Filho do Homem vai ser entregue às mãos dos homens, que vão matá-lo, mas ele, 3 dias depois de morto, ressuscitará. Os discípulos não compreendiam aquelas palavras e tinham medo de o interrogar. Quando chegaram a Cafarnaum e já estavam em casa, Jesus perguntou-lhes: que discutieis no caminho? Eles ficaram calados, porque tinham discutido uns com os outros sobre qual deles era o maior. Então Jesus sentou-se, chamou os 12 e disse-lhes: quem quiser ser o primeiro será o último de todos e o servo de todos. E, tomando uma criança, colocou-a no meio deles, abraçou-a e disse-lhes: quem receber uma destas crianças em meu nome, é a mim que recebe. E quem me receber, não me recebe a mim, mas àquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, ouvimos Jesus dizer que quem quer ser o primeiro será o último. Nós estamos todos muito habituados a querer ser o primeiro, não a querer ser o último, a querer estar sempre em primeiro lugar, a não querer estar no último lugar. Mas é assim que Jesus nos ensina, para não nos deixarmos guiar pela ganância, pela inveja, pela maldade, como dizia São Tiago, pelas rivalidades, pelas desordens, pelas más ações, pelas guerras, que tantas vezes aqueles que querem ser os primeiros promovem, porque não percebem que Deus não pede isso. Os discípulos do Senhor
devem ocupar o último lugar. E o que é que isto quer dizer? Vejamos o exemplo de Jesus. Jesus aceitou a cruz, aceitou o sofrimento, a morte, quis ser o último, por amor a cada um de nós. Não porque ele precisasse, porque ele é Deus verdadeiro, mas por amor a cada um de nós, quis ser o último. E é este o exemplo que ele nos dá e é o pedido que nos faz, para que nós saibamos lidar e viver com os outros, não querendo pisá-los, não querendo destruí-los. Há tanta gente que, para ser grande, destrói os outros. Há tanta gente que, para ser conhecido, destrói os outros. E até nas famílias. Há tanta gente que, por isto ou por aquilo, para ser importante, destrói os outros. Destrói os outros com ações. Destrói os outros com palavras. Destrói os outros com calúnias. Há tanta maneira de destruir. Destrói os outros com invejas. E depois as invejas levam a vinganças e a maldades. Tudo isto bate à nossa porta. Tudo isto nos tenta, porque tudo isto é muito sedutor. Mas tudo isto não vem de Deus. Não é de Deus. Nós, na nossa vida, devemos ter cuidado com estas tentações, com tudo aquilo que nos pode afastar de Deus, porque às vezes até queremos o lugar de Deus. E tantas vezes no mundo se quer o lugar de Deus. Por exemplo, quando as pessoas devem morrer, não é querer o lugar de Deus, não é ganância, não é querer o lugar de Deus, decidir o que só Deus pode decidir. É. E por isso, estas tentações batem à nossa porta. Nós devemos resistir com a nossa oração, com a nossa fé, com as nossas boas obras, para sermos os últimos, ou seja, para sermos aquilo que Deus nos pede. Aqui neste local onde estamos, nós aprendemos isto muito bem. Estamos diante da imagem de Nossa Senhora, que nunca procurou ser importante, que nunca quis ocupar o lugar que não era o dela, que nunca quis ser mais do que aquilo que Deus lhe pediu. E nós hoje vimos aqui exatamente por isto, porque por nunca querer ser importante e famosa, foi coroada rainha do céu e da terra por Deus, que a recompensou pela sua humildade, que a recompensou pela sua simplicidade, que a recompensou pela sua obediência à vontade de Deus. A Virgem Santa está aqui para nos ensinar isto, para nos ensinar que ela também foi a última. Ela também sofreu com o Senhor. Também uma espada trespassou a sua alma e o seu coração. Mas esteve sempre unida a Ele. E por ter estado sempre unida a Ele, Ele nunca a abandonou, nem na morte. E por isso levou-a para o céu em corpo e alma. Nós aprendemos com a Mãe do Senhor a ser humildes, a ser simples e a ser bons. O mundo hoje precisa de cristãos que sejam bons, não de cristãos vingativos, não de cristãos maus. A Santa Mãe pede-nos a cada um que sejamos bons, que façamos o bem, que não tenhamos medo do bem, mesmo quando nos disserem que somos pouco inteligentes porque fazemos o bem, que nos deixamos enganar, que já somos de outra época,
que isso é de outro mundo, que isso é de outros anos, que isso é antigo. O bem nunca passa de moda. O bem nunca tem um prazo. O bem é aquilo que Jesus nos pede que façamos. A Santa Mãe nos ouça, a Santa Mãe nos guie, e nós, olhando para ela, façamos como ela fez, para agradarmos a Jesus, para o servirmos e o amarmos como Ele merece. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, com um coração de criança, oremos juntos a Deus nosso Pai, por todos os habitantes da terra, e cantemos de coração sincero. Igreja Santa, fermento de vida e de salvação, para que procure a sua força na cruz de Cristo e seja sempre testemunha da esperança, oremos ao Senhor. Senhor, dai-nos a vossa paz. Pelos governantes do mundo inteiro, para que Jesus Cristo lhes dê a graça de promoverem a paz e a justiça, oremos ao Senhor. Senhor, pelos leitores e pelos ouvintes da palavra, para que o Filho de Deus lhes grave no coração que a fé sem obras é morta, oremos ao Senhor. Senhor, dai-nos a vossa paz. Para que o nosso Bispo Dom António Marto, os nossos presbíteros e diáconos, saibam acolher os que dele se aproximam e iluminá-los com palavras do Evangelho, oremos, irmãos. Senhor, dai-nos a vossa paz. Para que os responsáveis do nosso país sejam guiados não pelo desejo de mandar, mas pelo espírito de serviço, oremos, irmãos. Senhor, dai-nos a vossa paz. Para que cessem os conflitos e as guerras, seja acolhida a sabedoria que vem do alto e todos colham os frutos da justiça, oremos, irmãos. Senhor, dai-nos a vossa paz. Para que Deus livre do mal os seus fiéis, mostre aos homens a luz do Evangelho e a todos purifique o coração, oremos, irmãos. Senhor,
que a nossa comunidade dominical sinta os problemas de todos os que sofrem e se preocupe sobretudo com os mais pobres. Oremos, irmãos. Senhor, dai-nos a vossa paz. Deus eterno e omnipotente, acolhei as nossas súplicas e, a exemplo do vosso Filho, tornai-nos vossos servidores na terra, para depois vivermos convosco no céu. Por Cristo nosso Senhor. Para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, o sacrifício que vos oferecemos e por estes sagrados mistérios que celebramos, confirmai em nós a obra da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos, e durante a nossa vida na terra sentimos cada dia os efeitos da vossa bondade e possuímos desde já o penhor da vida futura, tendo recebido as primícias do Espírito, pelo qual ressuscitaste Jesus Cristo dentre os mortos. Vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Oh.
sois verdadeiramente santo, sois a fonte da santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, tornei-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo António, todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, mitiu-os la luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias.
para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Estejamos atentos às indicações da equipa de vigilantes e de acolhedores.
Oremos. Sustentai, Senhor, com o auxílio da vossa graça, aqueles que alimentais nos sagrados mistérios, para que os frutos de salvação que recebemos neste sacramento se manifestem em toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção nos objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi, ora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marte, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Terminada a celebração da Eucaristia, vamos pela primeira vez, desde há muito tempo, porque a pandemia não o impediu, mas agora a situação já não o consente, fazer a procissão eucarística através do recinto do santuário. Sois todos convidados a incorporar-vos, a tomar parte neste ato tão significativo do coração daqueles que creem em Jesus Cristo. Participar na adoração, na procissão eucarística. Diante dos nossos olhos e do olhar dos nossos corações está já exposto o Santíssimo Sacramento. É o próprio Jesus Cristo, é o seu corpo dado pela vida do mundo. Adoremos e façamo-lo cantando a oração que o anjo ensinou aos pastorinhos. Continuemos adorando com as palavras da outra oração que o anjo também ensinou aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido.
e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Em silêncio, adoremos. Ofereçamos ao silêncio do sacramento eucarístico o silêncio dos nossos corações e, profundamente, no mais íntimo de nós mesmos, permitamos que se eleve para Ele, que se exponha ao nosso olhar, que se eleve para Ele o sentimento da mais profunda adoração. Todos os seus convidados a tomar parte nesta procissão, incorporando-vos nas filas que vão ser formadas, seguindo a cruz que já se encontra diante da capelinha. Jesus Cristo, o Sol da Justiça, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, o Filho da Virgem Maria, oferece-se ao nosso olhar, chama-nos à adoração e convida-nos a caminhar com Ele. Ele é o nosso companheiro de caminho através da vida toda e em tudo o que faz parte da vida, as alegrias e os sofrimentos, as esperanças e as angústias. A sua luz chega a todos os cantos do nosso ser, ilumina a nossa inteira existência. Sois todos convidados a tomar parte na procissão eucarística. Jesus Cristo, realmente presente no pão eucarístico, vai conosco. Sigámo-lo. Vamos caminhar com Ele, interiorizando a certeza de que o nosso Deus se faz nosso companheiro de viagem.
repitamos juntos. Nós vos agradecemos, Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor. Porque permaneceis no meio de nós na Eucaristia. Nós vos agradecemos, Senhor. Porque nos preparais um lugar no céu. Nós vos agradecemos, Senhor. Repitamos juntos. Nós outros te agradecemos, Senhor. Nós outros te agradecemos, Senhor. Porque permaneces en medio nuestro en la Eucaristía, nosotros te agradecemos, Señor. Porque nos preparas un lugar en los cielos, nosotros te agradecemos, Señor. Let us repeat together. We thank you, O Lord. We thank you, O Lord. Because you are always with us in the blessed Eucharist. We thank you, O Lord. Because you prepare a place for us in heaven, we thank you, O Lord. Caminhemos com Jesus. Ele veio até nós para caminhar conosco e na hora última de cada um, nos levar consigo para onde veio. Somos na terra peregrinos do céu. Move-nos neste caminho o desejo do céu. Quando Lúcia perguntou à Senhora de onde ela era, a Mãe de Jesus respondeu-lhe, sou do céu. E Lúcia perguntou logo, e eu vou para o céu, e a Jacinta, e o Francisco? Todos iam, respondeu a Mãe de Deus. Os pastorinhos viveram animados por um intenso desejo de céu. Queriam ir para o céu, queriam que todos fossem para o céu. Não temeram ameaças, mais depressa iriam para o céu. Caminhamos nesta procissão levando o pão do céu. É Jesus que nos abriu as portas do céu e assim ofereceu um destino de luz à nossa peregrinação na terra. O nosso destino é o céu. Cantemos, bendigamos aquele que nos vem do céu, que vem em nome do Senhor, Ele próprio Senhor, para nos abrir a porta do céu e nos alimentar de céu enquanto peregrinamos pela terra. Cantemos, bendito que vem em nome do Senhor.
Repitamos juntos. Senhor, nós cremos em vós. Senhor, nós cremos em vós. Senhor, nós esperamos em vós. Senhor, nós cremos em vós. Senhor, nós vos amamos. Senhor, nós cremos em vós. Repetiamo insieme. Signore, noi crediamo in te. Signore, noi crediamo in te. Signore, noi speriamo in te. Signore, noi speriamo in te. Signore, noi ti amiamo. Signore, noi ti amiamo. Let us repeat together. Lord, we believe in you. Lord, we believe in you. Lord, we hope in you. Lord, we hope in you. Lord, we love you. Lord, we love you. Continuemos a caminhar através do recinto em procissão eucarística. A presença real de Jesus Cristo orienta-nos e conduz-nos. Ele está sempre conosco, até ao fim dos tempos. Aonde nós formos, Ele vai. Não nos perde, ainda que nos percamos dEle. Não nos abandona. Antes, toma como suas as nossas dores, como suas as nossas alegrias. Os nossos peitos podem, pois, abrir-se num canto de puro louvor e gratidão. Quanto lhe devemos, quão grande o seu amor por nós. Abundante a torrente da graça, infinito o oceano da misericórdia, eterna a sua fidelidade. Nós somos a nova Jerusalém, a cidade que Ele ama. Louvemo-lo, louvemos o Senhor, cantemos-lhe, Hosana, Hosana, ó Filho de David. Cada invocação, repitamos juntos. Nós vos adoramos e cremos em vós. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, luz esplendorosa que brilhais nas trevas. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, Senhor da vida e Salvador dos homens. Nós vos adoramos e cremos em vós. Repitamos juntos. Nós outros te adoramos e creemos em ti. Nós outros te adoramos e creemos em ti. Ó Jesus, luz esplendorosa que brilhas em las tinieblas. Nós outros te adoramos e creemos em ti. Ó Jesus, Senhor de la vida e Salvador de los hombres. Nós outros te adoramos e creemos em ti. Caminhemos com Jesus, realmente presente no sacramento do pão eucarístico. É o Jesus escondido que os pastorinhos, São Francisco e Santa Jacinta,
e a serva de Deus, Lúcia de Jesus, tanto amaram, adoraram e desejaram. As suas vidas, a partir das aparições, foram uma imitação fiel do sacrifício de Jesus por amor na cruz. Caminhemos movidos pelo mesmo amor. Jesus escondido vem conosco, escondido, mas presente, presente no Santíssimo Sacramento. Cantemos. Repitamos juntos. Nós vos agradecemos, Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor. Porque permaneceis no meio de nós na Eucaristia. Nós vos agradecemos, Senhor. Porque nos preparais um lugar no céu. Nós vos agradecemos, Senhor. Repitamos ensemble. Nous vous remercions, Seigneur. Nous vous remercions, Seigneur. Parce que vous demeurez parmi nous dans l'Eucharistie. Nous vous remercions, Seigneur. Parce que vous nous préparez une place au ciel. Nous vous remercions, Seigneur. Somos único e mesmo corpo. Somos só povo, o povo de Deus que peregrina através da história até ao dia, além dos dias, em que beberemos do vinho novo, o fruto da videira com que Cristo com Cristo no reino do Pai. Caminharmos em procissão é uma oportunidade para aprofundarmos a consciência de que somos um povo peregrino que se alimenta daquele que se oferece como caminho e alimento para chegar ao Pai. Caminhemos com Ele com os corações cheios de gratidão, maravilhados com o milagre supremo da sua real presença no pão eucarístico, o pão vivo. É Jesus Cristo. Tu
irmãs e irmãos, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e, por intercessão da Virgem de Fátima, apresentemos ao Senhor, realmente presente no Santíssimo Sacramento da Eucaristia, os nossos pedidos, cantando com fé e esperança. Pela Santa Igreja de Deus, para que seja congregada na unidade da mesma fé em torno da Santíssima Eucaristia, oremos. Cristo, Pão do Céu, dai-nos a vida. Per quanti seminano pace e cercano la concordia tra i popoli, perché in ogni parte della terra si spengono le guerre, oremos. Cristo, Pão do Céu, dai-nos a vida. May our devotion to the Virgin Mary draw us closer to her Son, Jesus Christ. Oremos. Cristo, Pão do Céu. Avec la Vierge Marie, ayons à cœur de transmettre à nos enfants la joie de dire oui au Christ Jésus. Oremos. Cristo, Pão do Céu, dai-nos a vida. Por esta Assembleia Cristã, para que espere a vinda gloriosa de Jesus Cristo e veja na Eucaristia o penhor da vida que não tem fim, oremos. Cristo, Pão do Céu, dai-nos a vida. E preparemo-nos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Os que pudermos, ajoelhemos, todos inclinemo-nos. Tantum ergo sacramentum fere morcer noi, tanticum documentum novo cera crito. Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-vos, pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo.
Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita a sua Santa e Imaculada Conceição, bendita a sua gloriosa Assunção, bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito São José, seu castíssimo esposo, bendito Deus nos teus anjos e nos teus santos. Todos desejamos um bom final de vida, de dia. Aos que fores regressar às vossas casas, uma boa viagem. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.